Mais um grande jogo para você à vista aqui na Copa Verde, futebol de sete, realização aqui em Brasília, Distrito Federal. Estamos no clube ABR, Associação do Banco de Brasília. Mais um grande jogo para você este sábado, 21 de outubro de 2023, equipe estreante, equipe Democrata, do treinador Marcelo Rodá, equipe Letrados, que já jogou um jogo aqui, treinador Giló. Tudo pronto, tudo certo, o árbitro do jogo é o Marcelo Carvalho. Marcelo Carvalho. Vai começar o jogão. Vai apitar o árbitro, camisa número 9, Democrata. Para sair jogando ali o garotinho Ney. Camisa número 9, Ney, para dar o pontapé inicial. É do time Democrata, do presidente Matheus. Do auxiliar técnico Ian. E do treinador Marcelo Rodá, que também é árbitro da Federação de Futebol do Distrito Federal. Alô, Rudá, grande abraço, bom jogo pra você. Apita o árbitro, tá aí o que você queria. Bola rolando. Time Democrata é o time Grenai Branco. O time Letrado, nós já conhecemos. O time do professor Giló é o Laranja e Branco. Perdeu aqui, né? O Laranja e Branco, Democrata, perdeu o jogo de virada para a equipe do Santa Fé. Saiu ganhando, sofreu a virada. Vamos pro ataque. Torcedor do Brasil, Henrique. Sai jogando o jogo, vai fazendo jogada. Olha aqui, o time Democrata fazendo o toque. A batida vai lá, o goleirão. Goleirão que é o Carlos Beroca. Pega muito Beroca. Bola tocada, bola aberta. Vem fazendo o toque, a batida. Abriu de qualquer maneira, tocou. Fez a jogada. Meus amigos do Brasil, eu tô contigo, não abro. Bola tocada, aberta, fazendo o toque, a batida pra você, ligadão e ligadão, bola aberta, vem fazendo o toque ali, olhou, vem com o goleiro, sai jogando o goleirão, que é o Matheus, Mateuzinho nela, é o rapaz, é o dono, é o Matheus, é tudo aí, né, é o faz tudo, né, rapaz, ele joga, ele só não escala, né, porque é o Marcelo Rudá, bola tocada, bola pro campo de ataque, vai lá, o time do Democrata. Campo defensivo, tocou o jogo de novo. Vem aqui a representação do Letrados. Time do Letrado tocando o jogo no campo defensivo, abrindo aqui com o El, camisa número 23. Olha ele, no primeiro jogo chamei ele de Palinha, né? Tava sem o nome dele. É o El, ele com o Beroca. Carlos Beroca, de goleiro para goleiro. Esse é o goleirão Matheus, para tocar o jogo com o Fernandinho. Fernandinho na bola, aqui da direita virou para a esquerda. Branca com o Grená. Está aqui falando com o Wesley, também o Marcelo Rudá. Grande árbitro da Federação de Brasília, o Wesley. Grande narrador da Rádio TV Brasiliense e também do Rádio Esportivo de Brasília. Lá da Rádio Sara Brasil FM, o grande Wesley. Wesley Alves. Gente da gente. Bola no campo defensivo, é bola do número 2, para sair jogando lá o Fernandinho. Fernandinho dá um tapa nela, chama o atacante, camisa 9, Ney. Ney não dominou, recupera, a bola está com o Pires. Olha o Pires, cortando o Pires. Ih, o campo ficou pequeno para ele, foi para fora a bola do Pires. É lateral, é lateral, é lateral. Vem o Democrata, bola com o goleiro Matheus. Matheus tocou no Fernandinho, saiu jogando errado. Veio 77, Ronaldinho meteu essa bola pra fora. Pra fora, pra fora, pra fora a bola do Ronaldinho. Jogão pra você, aqui na tela da F7 TV Play. Vem comigo, segue nós aí, rapaz. Bola pra cada, bola pro ataque. Manda mensagem que a gente manda pro ar. Espalhe o nosso vídeo por aí. E essa bola vai pra fora, bola pra fora, bola pra fora. Vem Democrata de novo. Vem o time do Letrados de novo. Bola do Letrados.
Vem os meninos letrados. Vem dominando o Henrique, enfiou pro Pires. A bola jogada pro gol, entrou! Gol! Letrados! Tá lá dentro! Pires! Jogadaça dele pela esquerda. Pela direita, e a bola chegou no número 55, que meteu pro fundo da rede. Felício, é gol, é gol, é gol, é gol do Felício. Letrados 1, Democrata 0. Mudou o placar aqui, a ABR, no clube ABR, vem de novo, Felício tocando o jogo, abrindo aqui pro Pires, meteu, a bola pega lá em cima, vai pro goleiro Matheus, segura o Matheus, vai recolocar pro jogo, garotão Matheus, o árbitro tá parando, marcando ali irregularidade, diz que teve um toque ali, o árbitro Marcelo Carvalho, bola do Henrique, no campo defensivo da equipe Letrados, tocando o jogo aqui no número 23, o El tocando o jogo, abrindo de novo lá, para tocar no Pires. Pires domina, vem pro campo de ataque, vem abrindo aqui com o Ronaldinho, deu bobeira, roubaram o brinquedo dele, e agora Democrata, para empatar o jogo, a batida, encaixou o goleirão, pega o Beroca, não dá rebote, sai jogando bola, abrindo aqui com 5-5, o Felício, perdeu a bola o Felício, recupera o El, toca mais atrás pro Henrique. O Henrique pro El. O El. Abrindo aqui pro Pires. Camisa número 9. Faz o lançamento do garotinho Pires. Bola enfiada pro ataque. Arbitragem tá parando, marcando ali irregularidade. Bola boa. Campo defensivo do goleiro Matheus. Matheus nela. Tocando o jogo, abrindo pro seu setor defensivo. Vindo pro campo de ataque. Vem o Pires, roubando mais uma. Bola ainda do Democrata, aqui do Ney, Ney meteu, campo de ataque, puxa para fazer a batida, o atleta lá do Democrata vai no cavaca, cata, escorregou, a bola dele sai, vai para fora, arremesso lá para fazer a cobrança. Vai entrar o camisa 11, aqui do Letrados, camisa número 11, entrando ali o Henrique Bigode, grande Bigode, bom jogo para você. Bola do Democrata, ganhou, partiu o garotinho sozinho, abriu o jogo aqui pro 18, ele cravando, fazendo toque, o DVD, é o DVD mesmo, hein? Tocando mais atrás, retroceder desse jogo, bola de novo aberta, lá pro da número 8, vai rasgando o menino que é o Rafinha, tocou mais na frente, chega o El da equipe Letrados, tirando essa bola e mandando pra fora, escanteio, ou é tiro de lado? Se for com a mão, é o Netinho que vai cobrar. Olha o Netinho. O Ney foi lá pertinho dele. Netinho escorou o jogo com o DVD. Olha o DVD. Metendo de novo. Volta pro DVD. Voltou no Rafinha. Tira o Beroca. Goleirão Beroca. De novo o Netinho. Vai lá o Ronaldinho no setor defensivo para tirar essa bola. Toca, ela pega altura, pega velocidade. Volta pro Netinho de novo. Mais atrás. Abrindo para o campo de ataque, vem para empatar o jogão a equipe Democrata. Tá um para o time de laranja e branco. Time do Pires, parte o Pires, vai bater, bateu e marcou. Gol! Pires, camisa número 9. Do meio da rua, abriu, meu irmão, ele falou daqui mesmo, ele lembrou daquele ditado que o pai dele fala com ele sempre, meu filho, quem não chuta não faz, falou, vou bater, bateu, e a bola entrou no canto baixo, direito do goleiro Matheus, ampliando o placar, Letrados 2, Democrata 0, e vem para o campo de ataque, vem de novo lá o time do Democrata, sempre no ataque o Democrata, mas quem vem agora no contra-ataque é o time Letrados, bola lá em cima, o árbitro parou, pegou na malha lá em cima, a arbitragem do Marcelo Carvalho está apontando bola em favor do time do Giló, do time da esposa do Giló, que é a Tânia, bola lá em cima de novo,
Bola agora da equipe democrata. Veio camisa 2 ali na cobrança, vem Fernandinho na cobrança. Fernandinho cobra, faz a escora lá o Ian. O garotinho Ney, vem pro campo de ataque, olha o bigode. Olha o bigodão, toca o jogo, abre de qualquer maneira aqui pro Uel. Daí, meu filho, ele tentou, abriu de novo pro bigode, bigode bateu, defesaça do Matheus. Capitão Matheus, meteu a mão na bola, meteu pra fora. Vai ter mudança aí na equipe democrata. Mudança no democrata. Marcelo Rudá chamou ali na mudança. Chamou na alteração Rudá. É bola do Letrados. Campo defensivo, Henrique, dominou no peito, colocou na caixa, abriu lá no 5-5, no garotinho Felício, para fazer o toque, a batida para o bigode, Matheus, boa defesa, bigode bateu mais atrás, agora no contra-ataque, vem o Ney, vem para cima da marcação ali do El, e a falta em favor do Democrata, falta, em favor da equipe Democrata, Felício. Marcou o primeiro gol, né? Felício. 1-2 para a equipe do Letrado, 0 para o Democrata. Vai fazer umas alterações ali agora. O nosso glorioso Giló. Na equipe dele, né? No time Letrados. Bola no campo defensivo, bola do El. Olha que habilidade! Mas o campo ficou pequeno. As pernas compridas, longa do El. A bola dele foi para fora. É tiro de lado, vem o 3 aqui na cobrança, vem Danilo. Ele deixa lá para fazer a batida mais adiante um pouquinho para o Fernandinho. Fernandinho recoloca a bola para o jogo, toca mais atrás. Abre lá para o DVD. DVD para o Netinho. Netinho para o Fernandinho, adiantou demais. Olha o Fernandinho, ele na bola. Para cima da marcação, vai bater o Fernandinho. Trabalhou, virou para o DVD. Meteu para fora, teve um desvio, é escanteio. É corner para fazer a cobrança. A representação ali para fazer a cobrança. Vem comigo, tô contigo e não abro meu timão. Bola aqui no campo defensivo da equipe Democrata. Democrata toca o jogo, deixa mais atrás. Lá em Minas tem um time que é Democrata, né? De Governador Valadares. Olha a bola aqui do DVD, cortou seu adversário, fez o toque para cima do El. Volta ali na defensiva, o El de novo. Vem lá com suas pernas longas, tocando o jogo, perdendo a jogada aqui pro número 7. Entrou o 7. Sangue novo aí na equipe Democrata. Camisa número 7, Lucas Jorge. Ele para receber o tiro de lado. Toca mais atrás de novo pro Danilo. Danilo caiu, o El ganhou. Toca o jogo pro Bigodon. Olha o bigode. Olha o bigode, travando o jogo. Ganhou. Aqui, o camisa número 7. Faz o para o campo de ataque. Chega a defesa. Era o George, Lucas George. A bola do George vai para fora. Eu tô contigo e não abro. Aqui a chuvinha vai caindo, vai dando aquela maneirada agora na comecinho da noite. Eu tô contigo. Cadê a galera da internet? Manda mensagem que a gente manda pro ar. Netinho. Fazendo toque, a batida para o Ney. Ele domina, toca mais atrás aqui para o DVD, para o garotinho George. George tocando o jogo, abrindo de qualquer maneira, camisa número 2. Domina o menininho, que é o Fernandinho. Fernandinho tocando, abre para o George, bater para o gol, entrou! Gol! George bateu! E o Ney completou! Saber de quem foi o gol aí, do 9, então gol do Ney, tá lá dentro, olha no replay, vamos colocar o replay aí da jogada, porque o Ney tirou aquela bola, olha, o George limpou, bateu, aí o Ney completou, mandou no canto esquerdo do goleirão, não pôde fazer nada essa Oberoca, olha o DVD, para empatar o jogão DVD, pedalou o DVD, a bola volta para ele de novo, toca mais atrás, faz a jogada, jogada boa, abrindo lá com o garoto que é o Netinho, Netinho dominou, tocou o jogo, abriu aqui no Fernandinho, Fernandinho com a bola, tocando de qualquer maneira, fazendo toque para o Netinho, Netinho vai para cima ali da marcação, olha o Netinho, é jogado no chão, pé de falta, pede falta, o árbitro dá apenas tiro de lado, foi pra cima dele ali, o camisa número 10 da equipe Letrados, foi pra cima dele ali, o garotinho Evanaldo, camisa número 10,
Evanaldo da equipe Letrados. No ataque, vem fazendo o toque, a batida, ganhou do meio da rua, batidaça, mas a bola foi pra fora, foi pra fora, foi pra fora, batidaça ali do camisa número 2, Fernandinho, Letrados 2, 1 pro Democrata, Letrados 2, 1 pro Democrata, tem muito jogo, hein, Letrados 2, 1 pro Democrata, tem muito jogo, hein, 13 minutos apenas, eu tenho pra você, apenas 13 minutos nessa... Primeira etapa, etapa inicial de 3 gols. O time Letrados já perdeu o primeiro jogo aqui na estreia. Democrata vai estreando com derrota. Bola tocada, bola aberta, buscava lá o garotinho Ney. A bola foi para fora, saiu cansadão aqui o menininho da representação Democrata. Camisa número 2, o Fernandinho. Alteração, vem lá, bola tocada de novo. Aberta aqui. Jogador da equipe Democrata, Bigodon, fez o toque mais atrás, a bola vai para fora, sai essa bola aqui, sai, vai para fora, era o camisa número 99, vinha rasgando ali o Elenilson, bola dele, recebeu o Ney, dominou, é grandão o Ney, ele para cima do outro bitelão ali que é o El, camisa 23 da equipe Democrata, alguém perdeu ali, a caneleira. Marcelo Carvalho, o árbitro falou, não pode, sem a caneleira, não pode, garotinho. Vem aqui o Rafinha para cobrar o tiro de lado, já cobrou, buscou o DVD, DVD para o Ney, busca o Rafinha de novo, Rafinha não encontra essa bola, ela sai e vai para fora, arremesso de lado, vem na cobrança para o Ney, o El, volta para o Rafinha, camisa 8, Rafinha para cima ali do seu adversário, a bola fica, é o 19, que está no jogo ali para fazer o toque. A batida para vir para o ataque, alô torcedor do Brasil, o Romildo. Bola do Romildo, bola para o Romildo, bola para fora. Para fora, para fora. Matheus para recolocar para o jogo, para fazer a jogada, proteção ali do Henrique. Já cobrou o tiro de lado com o El, ele tem o 22 aparecendo por aqui. O Antônio Marcos tocou no Romildo, Romildo 19, ele nela, devolve a bola para o goleirão que é o Beroca. Beroca dá um tapão nela, chama lá no ataque, chamava o camisa número 10, o Evanaldo. A bola do Evanaldo passou, foi para fora, tiro de lado em favor da equipe Grenai Branco, que é o time do Democrata, que está perdendo o jogo, que tem o goleiro Rafael, que tem esse Rafinha aí que está com a bola, que tem o Netinho que domina o 14, que tem o DVD camisa 18, que bate pro gol, que bate para fora. O DVD... é chutador, bicho. Olha aí, ó. Ele girou pra cima do Antônio, soltou a perna. Bola foi pra fora. Olha o Henrique. Do Letrados, bola com o El. O El toca no Ivanildo. Ivanildo com o El de novo. Ele nela, tem o Evanaldo. Toca no 10. Garoto Evanaldo. Bleca. Toca o jogo mais atrás, abre de novo aqui no El. Ele toca o jogo, abre lá pro Letrados. Vai pra cima dele o DVD, Letrado mete essa bola, ela pega no cucuruto ali do adversário, vai pra fora. Ganhou bola de ataque aqui a equipe do Letrados. Camisa 19, Romildo vai atrás dessa bola pra fazer a cobrança. Foi escanteio, a bola no chão, Ivanildo cobra. De trivela, bola muito longa. Dominou o Henrique, conseguiu a dominada de bola. Henrique tentou o drible ali pra cima do número 7 do Lucas George. A bola do George saiu. Henrique tem tiro de lado, ele cobra com as mãozinhas. Mas bateu errado ali, teve uma reversão. O árbitro está dizendo para ele prestar mais atenção no serviço na hora de cobrar, hein? É bola do campo defensivo, é bola do goleiro Matheus. E o tempo do jogo, 17 minutos do primeiro tempo. 17 de bola rolando. Estou sentindo falta do Jefferson aí no time do Letrados. Jefferson, camisa 2, geralmente. Bola tocada, pega ali no árbitro, ele para o jogo... e vai devolver a bola para o time Grenar, para o time do Democrata. Democrata toca, DVD, domina o DVD, parte DVD, Ivanildo marca, DVD cobra, a bola pega ali no seu adversário, vai para fora, pega no seu companheiro de trabalho, né? Vai para fora, vai para fora, vai para fora. Esse é o quarto jogo da noite, esse é o quarto jogo da noite, 2 para a equipe Branca e Grenar, 2 para a equipe Letrados, 1 o Democrata, Will, ele nela, faz ali a proteção, primeiro jogo eu chamei ele de palinha, né? Will, tocou pro goleirão que é o Beroca,
Peroca faz o lançamento, o árbitro para, diz que a bola pegou na rede lá em cima. Pega na malha, tem que parar, né? Lateral, já cobrado. Pro garoto Netinho. Netinho domina, fica com a criança Netinho. Parte com a bola o garoto Netinho. Lança, chama o Rafinha. Rafinha bateu para trás, olha o gol, entrou! Gol do Democrata, camisa número 11, Manuel, não perdoou, ele foi pra rede, Rafinha na linha de fundo, pela direita, bola na marca da Cal, e o gol, tá lá dentro, empata o jogo, buscou o empate, a equipe do Democrata, tá 2-2, galera, Netinho com a bola, deixa no 3, abre aqui no Danilo. Danilo toca, faz a jogada ali pro George. O árbitro tá parando, marcando irregularidade, falta em cima do George. O deu lateral, já cobrado o lateral, em favor da equipe do Letrados. Domina lá o camisa número 99, tem dificuldade para sair jogando. O Elenilson cedeu o tiro de lado, olha o DVD. Ele não marcou, mas já fez grandes jogadas aqui, o garoto DVD. É bola para fora, bola do Rafinha. Ele vai lá para a esquerda agora, dá um pancadão no meio da rua. A bola do Rafinha vai para fora, tiro de meta. O reposição, arremesso de meta. Pedido de tempo aqui da equipe Democrata. Democrata pede tempo para falar com seus atletas. Marcelo Rudá chama a galera ali para conversar, falar com o seu goleiro, para falar lá com o Matheus. Pessoal aqui do Giló, atletas também da equipe do... Olha os gols aí, né? Mexeu no time e sofreu ali o empate. Segundo gol. Opa! Dele, camisa 11, né? Bateu para trás lá o camisa 8, Rafinha. E o 11, Manuel, estava no banco, entrou para empatar o jogão. Marcelo Rudá, ele é árbitro. Ele é árbitro da Federação de Futebol de Brasília. É o técnico da equipe Grenai Branco, o time Democrata. E a equipe Letrados tem o Giló, treinador, e a esposa dele, que é a Tânia, né? Tá ali no banco de reserva, tá sentada lá, cuidando da moçada que tá do lado de fora. É o primeiro tempo, 21 minutos. Tempo de 25. Tempo de 25. Esse é o jogo número 4. No jogo número 1, vou trazer para você, foi 3 para a equipe do Guará, 7 para o Ingá. Jogo número 2, 1 para o Letrados, 2 para o Santa Fé. Jogo número 3, 6 para o SAMU, BR SAMU, lá do Espírito Santo, 2 para a equipe do Ingá, 6-2. E agora, 2-2. Final de primeiro tempo se aproxima, 22 minutos. Tá 2-2 o jogo. Olha o Democrata, o time do Rafinha, o time Grenar. Sofreu 2-0 e empatou o jogo, Rafinha. Vai lá pela esquerda, faz o toque, a batida. Tem o camisa número 7, entrou no jogo ali o garotinho da equipe Letrados. Vem pra fazer a jogada o garotão, que é o Renan. Renan dominando, tocando, abrindo o jogo. Lá pro Ronaldinho. Fez o toque, Renan. Cortou, olhou, observou. Deixou a bola escapulir pra fora. Arremesso de lado. Ou de meta. Para fazer a cobrança o Matheus. Matheus coloca a bola no chão para sair o jogo, para sair tocando. Abrindo aqui a jogada, a representação da equipe Democrata com a número 5, Guti. Entrou no jogo ali o garotão Guti. Tá no jogo o menino Guti. Na equipe
do Democrata. O Guti entrou com a camisa número 5. É bom jogador, grande Guti. Bola no campo defensivo. Olha lá o Gael. Ele com ela, toca o jogo. Ela pega no DVD, vai para fora. É lateral de novo para o Henrique fazer a cobrança. Henrique plantado lá pelo lado direito. Toca a bola. Abre com o goleirão, que é o Carlos Beroca. Beroca de, manda para o campo de ataque. Guti. A bola pegou lá em cima. É bola do Guti. Goleirão Guti. Para sair jogando é lateral, né? Pegou na malha, lateral. Rafinha cobra. Cobra com o Guti. Ele domina. Fica com ela, Guti, aqui pela direita. Vai, Guti. Toca o jogo. Campo de ataque. Faz a dominada o Rafinha. Lá pela esquerda. Toca de novo pro Guti. Guti mais atrás. Recebe no campo de ataque. Trava o jogo. E agora? Vem aqui o 51. Bateu para fora, rapaz. O Renner. Renner tentou, bateu essa bola, ela foi para fora. Rafinha deixa o jogo. Volta lá o camisa número 2, o Fernandinho. O Guti entrou mais atrás, o Fernandinho deve jogar mais adiantado agora, hein? Bola tocada lá no Ronaldinho. Ronaldinho, camisa 7, de trivela. Abre o jogo, deixa aqui no 51, no Renner. Renner no garotinho da 23, o El. O El do Henrique. Henrique, no 51, Renner. Bate o goleiro, defende, manda para fora de mão trocada. Boa, Renner! Boa, goleiro Matheus! Escanteio! Escanteio, escanteio! Meteu o goleiro Matheus, tirou de novo, a bola voltou, entrou! Gol! Tá lá dentro! Goleirão, goleirão, espalmou e o 77 marcou! Tá lá dentro do Ronaldinho, Reinaldinho. É do Letrados de novo, colocando Letrados na frente novamente. 3-2 para a equipe do Democrata. Ah, Democrata, tem que buscar um empate de novo se quiser, galera. E o time do Letrados, que perdeu o primeiro jogo, tem que ganhar, né? É ganhar ou ganhar. O Letrados perdeu para o Santa Fé de virada, 2-1. E aqui vem uma roubada de bola, partindo, Matheus está fora. Quem vem com ela, vem disparado, era o Elenilson. Mas é... bola pegou nele e foi para fora. Lateral, Elenilson. Bola do Marcelo ali, Carvalho conversando com o Elenilson no campo defensivo. Vem a equipe do Democrata. Tava empatando o jogo, sofreu uma virada de novo e o árbitro apita. Aponta o centro do campo. Termina o primeiro tempo. 3 para a equipe do Letrados. 2 para a equipe do Democrata. Letrado saiu na frente, fez 2-0. Democrata empatou. E agora, no finalzinho, 77, Ronaldinho marcou de novo para o Letrados. Letrados 3. Olha os gols aí, ó, na tela, no replay, aqui da sua TV. F7 TV Play. Os gols aí, nas imagens do Ezra Alves. Primeiro gol foi esse. Gol do empate foi esse. E esse o gol da virada de novo. 77, que marcou aí o Ronaldinho. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo. Não desligue o seu dial, o seu rádio. Tem alguém no rádio? É? Tem alguém aí no smartphone, no seu tablet? O seu computador, o Walter Rodrigues volta já já.
Beleza, vamos lá pro segundo tempo. Vamos deixar a bola rolar, galera. Vamos deixar a bola rolar, chamar o árbitro para apitar esse segundo tempo. Apita o árbitro, rola a bola. Tá aí o que você queria. Bola rolando para você, torcedor, torcedora do Brasil. Eu tô ligadão e eu tô plugadão aqui na emoção. É, rapaz, não é brinquedo não, hein? Bola tocada. É o segundo tempo de Democratas. Democrata versus Letrados. Bola tocada, vem o goleiro. Pega essa bola lá, o Beroca. Recoloca pro ala, pro chão, deixa lá com o garotinho que é o Henrique. Henrique faz o lançamento, chama no ataque. Não deu. Recuperação aqui da equipe Democrata. Camisa número 2. Vai travando aqui o Fernandinho. Bola do Fernandinho, sai, vai pra fora, arremesso. Ele recebe o tiro de lado, ele cobra. Deixa a bola mais atrás aqui pro Guti. Guti dominando, ficando com ela. Olha o Guti, é o volantão. Fica ali na frente da zaga o Guti. Toca o jogo, manda campo de ataque. Bola pega de novo, olha, respira. Vem aqui a representação da equipe Letrados para fazer um golaço! Gol! Letrados! É de placa! Driblou o goleirão Matheus, o camisa número 55, Felício. Mandou pro fundo da rede do barbante do Filó. Tá lá dentro, tá feito, não tem mais jeito, Felício. Tá lá, Democrata. 2, Letrados. 4, 4 pro Letrados, 2 pra equipe do Democrata. Que coisa, hein? Começando o segundo tempo. Um minuto. Sai o gol em 56 segundos. Sai o gol. Olha aqui o DVD da equipe do Letrados. O jogo está 4-2. A diferença volta para 2. Fez 2-0. Sofreu um empate. Tudo no primeiro tempo. Ainda virou no primeiro tempo. Ficou 3-2. Na virada do placar no primeiro tempo, no intervalo. E agora, começo de segundo tempo, 4-2. 4 pro laranja e branco. Time desse goleirão aí, que é o Carlos Beroca. Ele tira essa bola, manda lá pro goleiro Matheus. O goleiro joga com a 10 aí, viu, Extra? No time Democrata. Sai jogando, toca o jogo, abre pro 3. Garotinho da número 3 é o Danilo. Danilo toca o jogo no Guti. Guti mete. A bola pega no 5-5. Bola pegou lá no garotinho Felício. Já marcou 2 gols. Marcou 2 gols aí o garotinho Felício. Bola aqui no camisa número 3. Danilo. Danilo no Guti. Guti no Danilo. Olha o Guti. Mete pro ataque. DVD. Travou na zaga. Bola volta com o Pires. Pires toca. Abre lá no Reinaldinho. Deixa no camisa número 23, o El. O El mete. A bola vai ficar com o goleiro Matheus. Pega o Matheus. Joga no 2, aqui pela esquerda. Fernandinho, do Democrata. O time do Democrata tá perdendo. É a Copa Verde. Vale Liga das Américas 2024. 23. Camisa 3, Danilo. Danilo no Guti. Guti, DVD, vem o Democrata para encostar no marcador de novo. Com a 4-2, o Marcelo Rudá está orientando o seu time. Bola aberta aqui no Danilo. Danilo no 9, Ney. Voltou para buscar jogo, goleirão, tá fora. Pires meteu, a bola pegou no Cucuruto. Pegou aqui na cabeça do atleta, camisa 3 do Democrata. Ficou sentindo ali o Danilo. O árbitro fala com o Danilo, tá tudo bem, Danilo? Tudo beleza? Como é que tá aí? Tá marromeno? Tá bem, né? Vamos pro jogo então. Felício, camisa 5-5, toca o jogo, chama o campo de ataque. Vai lá o goleiro Matheus, pra segurar essa bola, pra não dar rebote no Mateuzinho. Bola no chão, bola pequena. Abra aqui no número 3, que é o Danilo. Danilo com Guti, Guti corta. Guti para, Guti respira. Guti toca o jogo, abre aqui no 3, Danilo. Danilo no Matheus. Sai para jogar de líbero o Matheus. Toca o jogo no Guti. Guti pro gol! Beroca! Moleque!
Ele ficou olhando, a bola passou como uma flecha, parece que teve um toque ali, né? Ela foi para fora essa bola. É brinquedo não, jogo duro, meu irmão. Bola tocada, bola lá em cima, pegou na malha. O árbitro tá parando e marcando irregularidade. Valendo para você. Olha o 7. O cara que entrou aqui, o camisa número 7. É o Lucas Jorge. Toca o jogo, Jorge. Para receber lá no ataque. Olha o Henrique, categoria do Henrique. Cortou, meteu, chamou o campo de ataque. Bola aberta lá com 51. Renner. Renner toca. Bola do Renner vai para fora. É, tiro de meta, arremesso já cobrado pelo Matheus. Aberta no campo defensivo com o Guti. Guti abrindo o jogo com seu parceiro de zaga. Recebe de novo pela canhota Guti. Tá lá no campo defensivo. Tá de novo, no George, camisa 7. George no Guti. Guti domina, levantou um pouquinho a bola, arredondou no chão de novo. Ó, é o 3, né? É o Danilo metendo o jogo pro golaço! Gol! Lucas George! Fernandinho bateu rasteira pra área, rapaz! E o George estava lá, o Lucas George, pra fazer um golão, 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 golão! É gol, é gol, é gol! É do Democrata! Encostando de novo no marcador. Democrata, 3, Letrados, 4, 4 para o Laranja e Branco, 3 para o Grená e Branco, que é o Democrata, é o time do professor Giló, o que está ganhando, é o time do Rudá, o que está perdendo, uma bola tocada, vem para o campo de ataque, vem para empatar no jogo, um DVD, bateu, entrou! Rapaz, ele é fera da galera, ele não perdoa, ele marca, ele empata o jogão. DVD, camisa 18, tá lá dentro. Letrados, 4, Democrata, também 4. Que jogão, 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 galera. Vamos lá, vamos pro ataque, Netinho. Tocou o jogo, abre pro ataque, vai lá, o camisa número 77, vem para fazer a jogada o Ronaldinho. Ronaldinho devolve a jogada para o goleiro que faz a jogada, o Berola. Toca o jogo, de novo, aqui pro Felício. Felício corta, Felício toca, recebe de novo pela direita. Abre aqui pro Uel, Uel dominou, ele com ela, pedalou. Pra cima da marcação, ninguém aparece, ele toca. Abre o jogo no Renner. Renner toca para receber na frente. A bola vai para fora, para fora, para fora. 8 minutos, meus amigos. 8 minutos do segundo tempo. Aqui na Copa Verde Futebol de 7, em Brasília. Aqui as margens do Lago Paranoá, setor de Clube Sul. ABR. Clube da Associação Banco de Brasília. Estamos transmitindo ao vivo para você na TV F7 TV Play. Obrigado pela audiência e pela sua sintonia aqui no nosso canal. Bola tocada, bola para fora. A Copa Verde, ela dá vaga na Liga das Américas 2024. Fique atento. Importantes competições de futsal pelo Brasil e pelas Américas inteiras, hein? Vamos lá. Bola tocada, bola aberta. Vem aqui consigo. Opa! Ia dando a caneta, rapaz. O 5-5 aqui, o Felício. No número 2, Fernandinho. Rapaz, olha o Renner. Que categoria. No peito. Vem cá, menininha. Pá, no peito, no chão. Ô, Renner. Gostei, garotinho. Categoria. Cadê o replay aí, Ezra? Olho no replay, o Renner. Não deu, né?
Rapaz, que bola do Renner. Bola tocada, bola aberta, vem pro campo de ataque, dá 4x4 jogão. E jogão, jogão, jogão. Olha o Ney, partiu o menino Ney. Vai meter pro gol, trava. E a bola vai pra fora. Quando tem pedida de tempo. Tempo, tempo, tempo. Olha a caneta. Opa! Moleque. A defesa do goleiro. Vambora. Opa. Bateu, Berola. Que goleirão, hein? É o Carlos Berola. Pedido de tempo. A galera conversando, se refletindo por ali. Esse jogo é o jogo de número 4. Os melhores lances aí na tela. Os gols. Jogo número 4. Letrados 4. Democrata 4. Tá vendo? Jogo número 4. Letrados 4. Democrata 4. Daqui a pouquinho tem o Guará versus Samor. O time do Samor que aplicou uma goleada agora há pouco aqui no time do Ingá, 6x2. E o time do Guará que tomou do Ingá, 7x3. Esperar o que desse jogão, hein, meu caro Esdra? Meu caro espectador aqui do canal F7 TV Play, um oferecimento aqui da Jack.bet, Mr. Jack.bet, casa de apostas. Vamos lá, vamos pro jogão. Vamos colocar a bola no chão aí, galerinha, para ela voltar a rolar para você, para mim e pra turminha aí da internet também. Bola do DVD, né? Ele que empatou o jogão. Tá 4x4. Olha ele, hein? Grande DVD. Quem disse que o DVD não saiu de moda, né? Tá com tudo aqui o nosso DVD. Bola tocada, a bola se perde ali, sai, vem pra fora. Pra fora, pra fora, pra fora a bola do Netinho. Ele ganhou o tiro de lado. Só olha o Netinho, bola para a área, bola lá em cima. Quem é que chega nessa? Fez ali um corte, fez ali uma batida. 12 minutos eu já tenho neste segundo tempo. Segundo tempo de jogo 4, 4x4, Democrata e Letrados. Bola do Matheus, campo defensivo, goleirão do Democrata. Ele toca o jogo, sai jogando, campo de ataque, vem o El, toca. Abre lá pro Ronaldinho. Bola muito longa pro camisa 9, Pires. Pires não pegou a bola do Pires. Foi pra fora. Pra fora, pra fora, pra fora a bola do Pires. Ele tá no campo defensivo. Toca de novo, a bola pega no adversário. Sai, vem pra fora. Pra fora, pra fora, pra fora essa bola. Daqui a pouquinho mais dois grandes jogos pra você. O árbitro é o Marcelo Carvalho. Bola pro ataque, vai lá no Netinho, domina, pedala, gira, toca pro Matheus, Matheus dela, dá de novo aqui pro Guti, Guti tocando, Guti passando por dois, invadindo a área, tocando pro Netinho, Netinho pro gol! Pra fora do gol, porque o goleiro defendeu, hein? Olha o batidão do Netinho, e o goleiro Carlos Berola, meteu essa bola pra fora, hein? É, rapaz, Berola não, Beroca, né? Grande Beroca, grande goleiro da equipe Letrados. E agora, o Guti, meteu, defensaça, DVD, dominando, tocando aqui, bola pro DVD de novo, vem o El, é um pé de ganha danado, o El na bola, abrindo o jogo, dominando pro Pires, dando no setor defensivo, lançamento pro Felício, vem aqui no Ronaldinho, o jogo é bonito, o jogo é jogado. O jogo é trabalhado, os meninos sabem tratar a bola. O Henrique agora meteu aqui para o camisa 51, para o Renner. Renner não dominou, a bola do Renner foi para fora. Entra o camisa 19. Tá no jogo ali o garotinho. Bom jogo para você, meu filho. Camisa 19 é o Romildo. Sai também o Pires, né, Pires? Bola pro gol, pega no adversário, pega na zaga, vai pra fora, é lateral.
Tá dizendo que é lateral aqui, hein? Giló teve na frente duas vezes, dois tentos de diferença e sofreu um empate. Ele fez 3-2, 4-2. Nas duas ele sofreu um empate. Tá 4-4 o jogo. Olha a bola pro gol. Nossa Senhora, meu Deus do céu! A bola passou por todo mundo da zaga. Chegou no garotinho, camisa 9, Ney. O menino Ney meteu essa bola sozinho pra fora. A bola veio muito em cima dele. A bola foi lá no braço, pegou sim, hein? Pegou que eu vi. No 55, Felício, falta. O árbitro marcou, Netinho, da equipe Democrata. Olha o Neto, caiu, pediu falta, nada, nada. Olha o Will, meteu pro gol, meteu pra fora o Felício. Caprichou demais. Goleiro Matheus fechou. Parece que o goleiro deu um tapa nela. Não, né? Não, não é tiro de meta. Reposição de bola. Vem pro campo de ataque, vem aqui pra ficar na frente do marcador. A representação do Democrata, bola do Democrata. Olha o menino Ney, recupera o Henrique, toca o Henrique, chama o jogo pro campo de ataque, lá pro Felício. Ele tocando aqui pro Reinaldinho. Ronaldinho não dominou, volta o jogo. Vem pro ataque, vem aqui com o Jorge, camisa número 7. Jorge toca o jogo, deixa com o Danilo no campo defensivo, ele dá pro Netinho. Netinho dominou, passou a linha, dividiu o campo, pedalou pra cima do adversário, bateu pro gol. Bateu torto, bateu pra fora, pra fora, pra fora, pra fora. Agora vai entrar o 10, Evanaldo. Evanaldo, Evanaldo, bom jogo pra você. Olha a bola pro gol! Tá lá dentro! Dele, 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 dele. Camisa número 19, ele é show, ele é gol! Romildo! Tá lá dentro! DVD vai para empatar o jogo de novo, é jogado no chão, é falta nele! É falta nele! Olha aí o placar, galera! Letrado 5, Democrata 4! Que jogo, hein? Que jogo, hein? Que jogão, jogão, jogão aqui na Copa Verde. Vem comigo, torcedor amigo. Vem comigo, torcedor do futebol do Brasil. Tem ali um pancadão, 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 hein? Quem vai soltar a perna para empatar o jogo de novo é o Netinho. Quem vai soltar a perna é o DVD. Autorizou. DVD, bateu, a bola pega na barragem, tira o goleirão, tira ali o Will, a bola vai pro goleiro, Matheus, domina o Matheus, fica com a bola Matheus, trabalha o jogo Matheus, toca o jogo, abre aqui pro Danilo, Danilo parte, Danilo com ela, toca de qualquer maneira aqui pro menino Ney, Ney é grandalhão, mas é habilidoso, né, sabe trabalhar a bola, perdeu essa, perdeu no campo defensivo, abraçando a galera. Equipes da região centro-oeste do Brasil, time aqui do Espírito Santo, BR Samo, times de Brasília e de Goiás. Olha o Ivanaldo, vem pro campo de ataque, abriu o jogo, Henrique dominou, passou por um pro Ivanaldo, veio o goleiro, tira o Matheus para fazer a jogada, trava o jogo, Ney, bola fica com o Netinho para empatar de novo. Netinho, chegou o Henrique, deu um tapa nela e a bola sai, vai para fora. Seis equipes da região centro-oeste do Brasil disputam uma vaga na Liga das Américas em 2024. Vamos lá, equipes do centro-oeste. Nós temos o time aqui lá do Espírito Santo, é o BR Samba. Time bons, times bons. Vamos lá, pro ataque. Will meteu o peito da bola, ela foi para fora. Netinho, para cobrar o tiro de lado. Vai, Netinho. Capricha que eu quero ver, meu garoto. Netinho cobrou. Bola aberta, campo defensivo. Vem aqui, enfiada de bola. Vem aqui para meter pro gol. Golaço! Ela beijou, ela
rabiscou a trave esquerda do goleiro Carlos Beroca e foi para a rede, para o barbante. Empata o jogo, camisa número 7. Ele é show, ele é gol, ele não perdoa, ele marca. Lucas George. Lucas George. E de novo o time do Democrata para virar o jogo. A bola vai para fora. Ney ganhou tiro de canto. Escanteio. Vai ele para fazer a cobrança. O árbitro está falando que é com a mãozinha, então é lateral. Vai cobrar, já cobrou. Olha o DVD. Pegou muito embaixo, mandou para fora. A bola do DVD, olha que balão que ele deu, hein? Tipo Baggio cobrando pênalti lá na Itália, né? Pegou muito embaixo. Jogo está empatado de novo, galera. 5-5, Guti. E agora, time Democrata quer marcar. Menino Ney, partiu pra cima do Henrique. DVD queria o jogo. Toca de mim, pô, toca de mim. O DVD tá falando com o Netinho aqui, ó. Que coisa, hein? Que coisa, 5-5. Ah, rapaz. Se o narrador ganhasse pro gol narrado aqui, tava feliz da vida demais, né? Não que esteja triste. A bola tocada, bola aberta lá com a camisa número 55, Felício. Ganhou o Matheus, tirou, fez o lançamento. Vai ficar com o Beroca. Carlos Beroca, goleirão, barbudão, bárbaro, toca a bola com o Henrique. Henrique faz o lançamento, abre de qualquer maneira, fica mais atrás, abrindo lá com o 10, ele vai, o 70, ele vai partindo, pedras, o número garotinho ali, que é o Bruno. Bruno domina, a bola do Bruno sai, a bola do Bruninho vai para fora, tiro de lado, Henrique na cobrança. Henrique na cobrança, Bruno volta para formar a zaga aqui com o El. Bruno tocando, Evanaldo. Volta de novo, olha o DVD, ele joga na perna esquerda, perna boa, trabalha o jogo, toca de novo, recebe o DVD no campo de ataque, a bola sai, arremesso, o El cobra, toca no Ivanaldo, ele joga mais atrás, abre para o Henrique, DVD, ladrão, roubou, para virar o jogo, para fora do gol. Meus amigos do Brasil, o DVD partiu para cima do Henrique. Feito uma fera, na hora de caprichar, faltou aquele S do Twitter, e a bola dele foi para fora. Bola tocada, bola aberta aqui com o time do Letrados. Toca o jogo, volta no Netinho, Netinho domina, tá valendo nada, né? Tá valendo nada isso aqui. A bola para fora, eu já tenho 22. 22 minutos eu já tenho nesta segunda etapa. É o quarto jogo, 5-5. Letrados e Democrata. Treinador do Letrado é o Giló, grande Giló. Treinador do Democrata é o Marcelo Rudá, grande Rudá. Vamos lá. Lateral, já cobrado para o campo de ataque, para de novo ficar na frente do marcador, time do Letrados. Democrata inteirão no jogo, bola com o DVD, partiu para cima do Bruno, olha o DVD, meteu bola no Guti, Guti no Netinho, Netinho dominou pela canhota, para cima do seu marcador, a bola saiu, Netinho, o árbitro viu, Netinho, a nossa câmera aqui também viu, Netinho, você ligado na tela da TV F7, TV Play, F7, TV Play. Olha o goleiro que bateu, a bola, defesona do goleiro. Uel, que pivôzaço fez ali o garotinho. A bola bate no goleiro, defendeu, ainda beliscou o travessão e foi para fora. Escanteio, já cobrado, bola muito longa, bola forte demais ali, como se fosse um tiro de meta. A cobrança do escanteio, a bola vai para fora, tiro de lado, vai sair aqui o 55. Felício, cansado, né, meu filho? Jogou bem, parabéns, bom jogador. 23 minutos, é novo, né? Um moleque, um menino novo. Vai ter muito futebol aí pela frente. Vamos te ver muito ainda no futset. Bola tocada, olha o Bruno. Time do Letrado é uma meninada, hein? Esse 19 também é bom de bola. Abriu bola, esse é um jamais experiente. Perna esquerda, batida pro gol. Pega o goleiro Matheus, na batida do El. Goleiro Matheus pegou. Recoloca pro Netinho. Netinho, a bola tocada, né? Ali no costado do Romildo, 19. Romildo cobra o tiro de lado. Vai, Romildo. Bruno vai sair, né, Bruno? Vai descansar um pouquinho, meu filho. Bola tocada, a bola se perde ali, sai, vem pra fora.
Arremesso para fazer a cobrança. Vem Democrata. Vem Democrata com o menino Ney. Dominou, bateu para fora. Bateu para fora. Romildo sai para a entrada do Renner. Renner tá voltando. Olha, a bola vai chegar pro Renner. Descansadão ali. Recebe a bola o Renner. Ela saiu. Democrata tem bola aqui com o DVD. Passa o DVD. O Will vai para cima dele e faz a falta, né? Se não fazer a falta, ele vai dentro do gol. O cara é rápido. O cara é habilidoso. O cara é bom de bola. Mas o Will foi lá, travou, matou a jogada na raiz, né? Aqui onde ela começa. Vamos lá. Time. Ih, rapaz, sentiu ali, hein? Sentiu camisa número 3. Sentiu porque recebeu uma falta do Bigodão, né? Bigode entrou. Derrubou o adversário e foi premiado com cartão amarelo. Camisa número 11, Henrique Bigode. Sofreu o cartão amarelo, sofre também a substituição. Volta o Pires, camisa 9, 5-5. Que coisa, hein? Que coisa. Jogão, jogão, meus amigos do Brasil. O time Democrata vai vendendo cara esse jogo aí para o time Letrados. Vamos lá, parece que tem dois de acréscimo ali que está dizendo o árbitro. Já tem o 55, 25. Bola do Matheus, goleiro Matheus, capitão Matheus, do Democrata. Olha o Matheus, toca o jogo no campo defensivo, abre lá para o George. O cara que marcou um golaço aqui com a perna canhota. Bola lançada, vai para o Netinho. Netinho acompanha, não pega, a bola do Netinho vai para fora. Ele cobra o tiro de lado, meteu para o DVD, goleiro soltou. Guti marcou. Gol! Democrata! Guti, camisa número 5, cobrança de lateral do Netinho. DVD meteu, goleirão defendeu, Guti marcou. Guti! Na tela, pra você. Olha aí o Guti, olha aí o Guti, camisa 5. Craque é o Guti. Tá lá, pela primeira vez na frente do marcador e no finalzinho do jogo, rapaz. A equipe do Democrata. Vai ficando complicadas as coisas agora na classificação aqui pro time do Letrados, do professor Giló e da professora Tânia. Olha ali, o George cortando o jogo. Ficando com ela, o árbitro apita. Coloca um ponto final no jogo. Terminou o jogão, galera. 5, meus amigos do Brasil, para a equipe do Democrata. Olha o jogão, cadê o resultado aí? Resultado do jogão para você, torcedor do Brasil. Vitória, portanto, da equipe Democrata. 6-5, né? 6 para a equipe Democrata, 5 para a equipe Letrados. 6-5. Parabéns aí, o time vencedor. Aos meninos que não venceram, perderam o jogo, não deram um pontapé. Jogo honesto, jogo limpo. E vamos para o próximo jogo. Jogo de número 5, Guará versus BR Samo, lá do Espírito Santo. Eu volto daqui a pouquinho. Galera, muito prazer, eu sou Walter Rodrigues, transmitindo aqui na tela da F7 TV Play, ao lado do meu brother Ezra Alves, o nosso produtor-chefe.